É isso aí, galera, eu sou o DJ Rafael Longuinho, estou aqui para te convidar para curtir a melhor balada da região, dia 21 e dia 22, balada Coyote Beer, vai ser o bicho, estarei lá tocando para você. Dia 22, a partir das 5 horas da tarde, open bar, vai ser show de bola, estarei tocando o melhor do funk, dance e axé para você curtir. Não pode perder, marca aí na sua agenda, hein? Dia 21 e dia 22, balada Coyote Beer, e eu estarei dia 22, a partir das 5 horas, agitando a sua tarde e a sua noite. Que vai ser mais ou menos assim, ó. Espero lá, dia 22, a partir das 5 horas, agitando a sua tarde, a sua noite, DJ Rafael Longuinhos, pra você. Você. Palavra Coyote Beer.